bastante tiempo. Já. Olha ela. Ixi, todos! Que grande ixi, todos! Ia, que guerra que vai agora nessa curva! Agora. Uma! Olha, um já foi do outro! Meu gajo, anda lá, pá, anda, Sam! Ia, que caralho! Meu pneu. E eu a trincar o dente, olá. Estás a trincar o dente. Ei! Que castigo! Ei! Que castigo! Ei! Que castigo! Ei! Anda cá que não te aleijo! Anda cá que não te aleijo! Ah, olha, eu gastei os nitos todos lá atrás, olha! Ya, ya, ya!